De acordo com a Constituição Federal, a educação é direito de todas e todas e dever do Estado e o ensino deverá ser orientado de acordo com o princípio de igualdade de condições para o acesso e permanência na escola. Isso significa que toda pessoa, seja ela nacional ou estrangeira, documentada ou indocumentada, tem o direito a ter acesso à educação no Brasil com igualdade de condições. A Constituição Federal Brasileira, ela garante o acesso a direitos básicos a todos e todas brasileiros. A lei que rege os estrangeiros, né, os migrantes e as migrantes no Brasil é o Estatuto do Estrangeiro, a Lei 6.815 de 1980, que prima muito mais pela segurança nacional. Mas ela prevê em um artigo que os migrantes vão ter as suas garantias fundamentais equiparadas às dos brasileiros desde que se encontrem na Constituição Federal. Nisso, então, a gente atira que nenhum migrante, nenhuma migrante pode ficar fora do serviço de saúde, justiça e, como a gente está falando aqui, de educação. Fora isso, a Secretaria de Educação do Estado de São Paulo tem uma resolução de 1995 que garante a todos os estrangeiros, né, que diz a lei, todos os migrantes e as migrantes terem o curso no ensino médio fundamental, o acesso livre à rede de ensino pública estadual. Ou seja, não há como não ter, ou não há desculpa de não poder inserir o migrante de qualquer nacionalidade dentro do ensino público estadual de São Paulo. A legislação brasileira, ela diz, né, que o aluno imigrante deve ser recebido como qualquer um. A educação é um direito do cidadão. A legislação não deixa dúvida hoje que qualquer pessoa, em qualquer condição, em qualquer idade, tem sim direito a ter uma educação de qualidade. Que não é a falta de documento que pode ser um obstáculo à realização do direito à educação. Como sem documento, o jovem, a jovem, a criança, a pessoa adulta, não importa a idade, tem sim direito a estar matriculado no ensino. A escola tem mais da metade dos alunos bolivianos. Aí depois nós temos também coreanos, pouquíssimos, temos dois japoneses, temos dois angolanos. As migrações internacionais são uma realidade crescente, né, e cada vez mais as pessoas migram, não só com seus filhos em idade escolar, com o direito sim a participar do ensino público de determinado país, como também elas mesmas com direito a continuar os seus estudos também. Estamos falando de pessoas adultas, né, no caso no Brasil, da educação de jovens e adultos, que essas pessoas sim têm direito a se matricular e continuar os seus estudos regularmente. Então, o que se observa hoje é que as escolas, elas estão desconectadas, os sistemas educativos em geral estão desconectados dessa realidade migratória. Ou seja, é difícil para a pessoa não só entrar, como muitas vezes é difícil mudar de escola, é difícil sair da escola, é difícil voltar para o seu país de origem. Então, os sistemas educativos vão ter que dar um passo agora no sentido de se adaptar, né? Isso é muito importante que seja dito, eles vão ter que se adaptar a essa realidade migratória também. Por quê? Hoje a gente trabalha muito com o conceito de educação inclusiva, de direito humano à educação, e não é o estudante que tem que se adaptar à escola. A escola tem sim para realizar o direito, ela tem sim que se adaptar ao estudante, né? Os nossos alunos, eles são ótimos em matemática, excelente. Porém, no português, né,
eles têm dificuldade. E eu acredito devido às várias regiões que eles vêm, porque aqui eles chegam falando dialetos, a gente percebe. Então, existe muita dificuldade com o português. Apesar de que a educação brasileira colocou no currículo espanhol, mas isso só no ensino médio, né? E é matéria optativa, né? Temos muita dificuldade ainda, não temos a escola não tem esse preparo, a educação brasileira não está preparada para poder atender essa questão. As escolas definitivamente não estão preparadas, né? Isso é um desafio ainda, essa é a realidade migratória. Isso a gente percebe não só aqui, isso é uma questão de todas as grandes cidades do mundo. No colégio, a princípio, não entiendes muito, te complicas um pouco. Eres imigrante, é outro país, é outra realidade, é outra coisa, não é a mesma coisa que tu origem de tu país. No começo, quando você entra na escola, é difícil escrever o português, porque é diferente do que você fala. Os professores também não sabem como se chama. Eles não têm um diálogo com a gente. Aqui em São Paulo, por exemplo, em algumas escolas que foram percorridas, você percebe que muitas vezes os imigrantes não são nem notados, muitas vezes não sabem nem que idioma eles falam entre eles, não se tem informação sobre essas pessoas. Ou seja, como é que você vai respeitar uma diversidade cultural se você não tem nem esse diagnóstico, se você nem conhece, se você nem pergunta, né? Então, eu acho que um primeiro desafio aí que tem que ser vencido é esse, justamente, de você conhecer, saber quem são, onde estão, que idioma falam, que história que estão trazendo, que referências diferentes estão trazendo. E aí sim, nós estamos aí num momento, né, que os sistemas educativos têm sim de lidar com essa diversidade cultural que é tão rica e tão positiva. Algumas escolas, algumas pessoas mal informadas acreditam que o aluno imigrante que está irregular no país tem alguma coisa a ver com a escola. Não, tem que deixar bem claro que o aluno, ele tem o direito a estudar, né? A questão da legalidade no país é uma outra questão que é resolvida em outra instância. Agora, para a escola, todo aluno tem direito a estudar, seja ele imigrante, seja ele de qualquer nacionalidade. Na quarta série, la profesora con certeza tenía más preferencia a los brasileños. Yo siempre he visto eso y tanto que mis otros compañeros también extranjeros veían eso, que tenía más preferencia a los brasileños. Y ya la quinta serie, esa fue normal. Solo la cuarta serie nomás. Hasta los propios profesores hacían la burla de ti mismo, de los extranjeros mismos. Llegaban en directas, ay, tú eres burro, no sabes hacer, tienes que leer, así es, te obligaban, no te comprendían. O direito a estudar é de todos, né? Não existe discriminação, né? O imigrante, como o brasileiro, tem os mesmos direitos. Especificamente para a população imigrante, nos chamou a atenção a questão especialmente do preconceito e da discriminação. Isso apareceu de maneira muito forte, em menor ou menor escala, com todas as pessoas com quem eu conversei durante a pesquisa, sejam mães, sejam estudantes, sejam pessoas, professores, diretores, ou seja, ninguém está sabendo muito bem como lidar com isso, no entanto, ninguém nega que isso exista, né? Pareceu não ser um preconceito velado, oculto, pelo contrário, pareceu ser um preconceito muito explícito, né? Descabido, desnecessário, né? E que está generalizado aí, espalhado pelas escolas públicas, que justamente deveria ser o lugar onde se combate esse tipo de conduta.